Estamos aí trabalhando aí, projetando o serviço aí para aqui, ok. Vamos ver aqui o outro lado agora. E aí, cansou de ser matuto tecnológico? O aplicativo que tem mais de 100 mil títulos de filmes e o melhor, totalmente de graça. É isso aí que você tá ouvindo, você não tá acreditando? Totalmente de graça. Os melhores títulos da Telecine, Amazon, Netflix, HBO, tudo num aplicativo só. Funciona em qualquer celular e qualquer TV Box. Aproveita e testa logo esse aplicativo. Link na descrição. Valeu! Vamos arrumar aqui um parafusinho agora para prender o conector de carga, que está solto aqui. Depois a gente coloca o resto dos parafusinhos.
aqui, achei um parafuso que eu acho que vai dar.